Boas, malta, bem-vindos a mais um vídeo. Isto vai ser um vídeo rápido, é um vídeo para eu vos mostrar um acessório que pedi para o meu Honda, mas que também vai dar para usar em casa. Eu já vos explico. Como vocês sabem, o meu carro é um carro velho, tem um rádio velho, em que tem CDs e tal, blá blá blá, mas eu nunca gravo CDs. Quando gravo, ando no carro anos e anos e anos, sempre o mesmo CD, sempre as mesmas músicas. E pá, não tem internet, não tem Bluetooth, nem Wi-Fi, nada disso. É um rádio básico para um carro básico. E eu resolvi mandar vir este módulo, porque ele é um módulo Bluetooth que recebe e transmite. Ele pode receber do telefone, envia para o Bluetooth e o Bluetooth para as colunas, ou então o contrário, de uma televisão para o Bluetooth e para uns fones. Televisão, PlayStation, um PC, o que quiserem chamar, e andam sem fios pela casa. Ele tem um alcance de 10 metros, o que é porreiro, dá perfeitamente para terem os fones e andarem pela casa, ou em casa terem emparelhado com o telefone e andarem pela casa a fazer o que quiserem, terem um rádio, por exemplo, na sala e andam constantemente a mudar a música pela casa, não têm que ir lá mudar. E o que me vai dar jeito, para o quê? Para o que me vai dar jeito a este módulo? Vai ser aqui para o meu Honda. Eu vou-vos mostrar como é que funciona, para vocês assim funcionar, veem melhor para o que é que eu me mandei vir. Ora, aqui, como unboxing, ele traz o cabo de carregar. Ele tem uma autonomia de 8 horas e carrega em 2. Traz os cabos, o auxiliar para ligar aqui ao carro ou em casa, e também traz aqui uns cabos para ligar a uma outra coisa. Entretanto, o meu telefone está aqui a apitar, que eu tenho a internet ligada para vos mostrar isto aqui a funcionar. A dar aqui um áudio do YouTube. Ora, este é o módulo. Este é o modulozito Bluetooth. Vamos ligar. Liga-te, liga-te, liga-te. Ligou, está a piscar. Agora vamos aqui emparelhar com o Bluetooth. Vamos lá ver aqui, selecionar aqui o aparelhómetro. Ligado. E já está. Agora é ligar aqui ao auxiliar do rádio. Há uns rádios que têm o auxiliar atrás. Este meu rádio, como é old school, tem o auxiliar à frente. Mudamos aqui no rádio para a função de auxiliar e agora vamos pôr aqui uma musiquinha da moda. Vamos lá ver. Esta aqui pode ser aqui o. Da Anitta. A Anitta está na moda, então vamos ouvir a Anitta. Então, logo agora fiquei sem internet a uma altura destas. Ah, já vai arrancar. Ó. Vou botar aqui o som. Eu tô louco, tô brincando com o bumbum, bumbum, dá para vocês porem aqui, deixem baixar o som, senão vou levar strike do YouTube. Dá para vocês colocarem uma playlist, ou quem tem as contas do Mel, os Spotify, essas coisas todas, colocarem aqui o telefone no apoio de braço ou guardado. E vai dando a vossa playlist. Hoje em dia já toda a gente tem dados de internet ilimitados, muitos gigas, que é o meu caso, não tenho ilimitados, mas tenho muitos gigas de YouTube, nunca esgoto, raramente esgoto, e é uma boa maneira de irem ouvir as músicas que querem, com internet ou sem internet, desde que emparelhem com o Bluetooth, vão sempre ouvir as músicas. E, por exemplo, também vai dar muito jeito no meu caso, que eu ouço muito as notícias do YouTube. Quando vou para o trabalho, normalmente punha a dar a internet, a dar aqui, por exemplo, o nosso amigo Wonder Tuga News, vou levantar aqui o som, Que é complicado, é que bastante é um complicado. canal de notícias É do YouTube. Deixa eu colocar aqui mais à bem. frente, aqui as publicidades. Selecionem Wonder Tuga News, Prontos. votem. Poderão deixar um voto por dia e todos eles fazem Eu diferença, sempre por fiz isso não isto. deixem de ajudar. Pá, punha o telefone em alta voz, punha assim no banco do pendura, e como é mais áudio, não é tão visual, eu ia ouvir para o trabalho e ia ouvir as notícias do mundo do YouTube. A gente tem que estar atentos ao mundo do YouTube. Vocês podem fazer o mesmo, por exemplo, com os meus vídeos, com o Road Talk, com o Top 5, esses vídeos que eu não tenho feito muitos, mas antigamente fazia muitos. Podem ir a ouvir sem estar a ver. Para mim vai-me dar jeito. Eu resolvi partilhar convosco, porque, como dá jeito a mim, poderá dar jeito a algum de vós. Tá, malta? Aqui está o módulozinho. Na descrição vou deixar o link se quiserem comprar.
ou para oferecer alguém ou para vocês, ainda vai estar na descrição. As redes sociais, Patreon, PayPal, Facebook, Instagram, está lá tudo. Está, malta? Já sabem, também temos as t-shirts, as sweats do canal. Se quiserem apoiar adquirindo uma sweat do Stock and Modified, também é possível. Está, malta? Fiquem bem, grande abraço. Gás!